O ar é um. Profunda! Leva profunda! Eduardo! Leva pra cima, Eduardo! Isso! Fazer aí! Olha, Renato! Vou tirar, Renato! Pra cima, Renato! Eles foram! Respira, Renato! Respira, respira! Calma! Arley Mendonça, equipe Black Lotus! Bora, vai, vai, vai! Cícero Gregório! Cícero Gregório, equipe Félix. Renato! Isso, Renato! Desculpa, Renato! O Arley Mendonça, equipe Black Lotus. Igor Correia, equipe Aliança Betim. Igor Correia, equipe Aliança Betim. Luiz Fernando, equipe Black Lotus.